O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos, vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa agora Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Olá, bom dia. Estamos iniciando mais um Jornal em Foque, manhã de notícias. Nessa manhã de segunda-feira, depois de um tempo, um tempo feio, né? Temperaturas baixas no final de semana. Parece que a situação vai melhorar um pouquinho. Nessa segunda-feira, e hoje temos um tema muito importante, muito especial. Nossa convidada, Ana Maria Santos da Silva, especialista em neurociências pela Unifesp, também especialista em bilinguismo e educadora. Bom dia, Ana, muito obrigado, seja bem-vinda. Bom dia, muito obrigado. Eu que agradeço estar aqui hoje. Muito obrigado. E lá da redação, o colega jornalista Humberto Chalube. Bom dia, Humberto. Bom dia, Fernando. Bom dia, professora. É um prazer estar aqui presente novamente para debater que nem você falou, um tema tão importante aí que afeta tantas famílias, né? Afeni? Exatamente. E vamos aos destaques dessa segunda-feira. Forças Armadas farão por ação paralela em tempo real com 385 urnas. Cidades da região também desobrigam o uso de máscaras no transporte coletivo. Dia Mundial de Conscientização sobre a Doença de Alzheimer começa especialmente nesse mês de setembro. Fundo de garantia pode ser usado para a compra de imóveis populares mas exige atenção. Obras interdio, interditam vias do Gonzaga e do Centro. Agora a situação das estradas nessa manhã. Operação 5 por 5, tempo bom, boa parte do sistema de de imigrantes. Lembrando que a interligação está fechada em ambos os sentidos. Também lentidão na chegada a São Paulo, entre os quilômetros 13 ao 10, segundo a Ecovias. Situação das balsas, amanhã começa muito complicada. Agora já são uma hora e meia para atravessar de Guarujá para Santos. E 80 minutos de espera de Santos para Guarujá. Muito tempo de espera, de espera por um trecho pequeno. Enfim, os motoristas têm que ter muita paciência nessa manhã de segunda-feira para atravessar o sistema de balsas entre Santos e Guarujá. As câmeras da praticagem na entrada do estuário neste momento, essa é a bela imagem das câmeras da praticagem. E também as câmaras da Prefeitura de Santos, lembrando aí que tem intervenções em razão das obras do VLT em boa parte das ruas, especialmente no centro, na Vila Matias, na Encruzilhada. E também na rua Goiás, motorista tem que ter muita paciência também naquela região da cidade. Bem Vamos começar o nosso programa Jornal em e Notícias, que você pode acompanhar pelo nosso Facebook, facebookcom facebook.com.br, nosso canal no YouTube, youtube.com.br BocNews TV e demais redes sociais. Bom dia, Ana, muito obrigado pela sua participação. Mês de setembro, mês, obviamente, de conscientização sobre o Alzheimer. E você tem estudos muito interessantes sobre esse, sobre esse assunto. Eu gostaria que você falasse, né? Como o bilinguismo, que você estuda bastante, pode contribuir para pelo menos amenizar aí. O impacto do Alzheimer nesse sentido. Você sabe que, inclusive, é interessante, quando eu comecei estudando tudo isso, o meu objetivo realmente assim, como eu trabalho com ensino, educador, sou educador, trabalho com ensino de idiomas, eu buscava, busco, aliás, essa é a minha pesquisa em neurociências, formas de ajudar as pessoas a estudar com mais facilidade, a aprender, a evocar memória. E nesses estudos, então, eu estudei, eh, vi, tenho lido muito sobre o assunto, a gente, claro, que se, que se depara com a demência, com o Alzheimer, né, e os casos são assustadores, né, até 2050 a, a, a perspectiva é de aumentar, de triplicar o número de casos no mundo inteiro, não é um problema só no Brasil, é um problema no mundo inteiro. E nesses estudos, há uma neurocientista canadense, doutora Ellen Bialystok, que ela fez, ela tem várias equipes estudando justamente que o bilinguismo é um dos fatores, é claro que há outros, mas há um dos fatores que ajuda a postergar o início dos sintomas da, de Alzheimer uhum. e de demências em geral. Uhum. E isso é muito importante, inclusive a própria cientista coloca que isso significaria que, numa perspectiva para 2050, teremos uma diminuição de 9 milhões de casos então o impacto desses casos na, na, nas políticas públicas é muito grande porque o impacto, o custo desses tratamentos de saúde são muito caros, né? Uhum. Eles incluem não, primeiro que não há um tratamento, não há cura, mas tem toda uma questão farmacológica de cuidado, é o cuidador, são as clínicas que em, em Santos a gente chama de LPIS, né? De longa permanência. Então o um impacto financeiro é muito grande para o governo e para as famílias. Então a gente conseguir diminuir isso a né? você fala, ah, vai postergar. Os estudos dela dizem que postergaria em quatro anos e meio, a cinco anos, a sete anos alguns estudos. É. Então você conseguir impactar, diminuir, né? Ou pelo menos postergar isso em um ano, isso impactaria 9 milhões de pessoas. É uma grande diferença. Sem dúvida. No mundo são 50 milhões de pessoas atualmente, a né? mas a estimativa é de chegar, de triplicar até 2050. É, isso é uma preocupação muito grande. Por que esse aumento assim significativo? Que, que existem estudos, obviamente, que mostram Eu... o aí triplicar e. Então, pouco tempo pode é, existem assim. vários estudos o principal é a longevidade. né, estamos uhum. vivendo mais realmente e quanto mais vivemos isso, a chance, porque na verdade os neurônios <laughs> assim, não vou usar os termos técnicos mas os neurônios vão se deteriorando né é, é uma neurodegeneração que a gente chama então uhum. isso vai acontecendo com todos os nossos órgãos e também com o cérebro Sem dúvida obviamente é um desafio muito grande que o mundo tem que se atentar. Esses estudos que você, obviamente, está tá, tá analisando, está escrevendo, inclusive, artigos sobre, assim, sobre esse tema, é possível comparar uh, países uh, considerados do primeiro mundo com outros países? Ou há uma coisa linear, assim, não existe uma diferença da origem dos países? Ou existe alguma coisa nesse sentido? Olha, os países uh, mais desenvolvidos, a taxa é maior do que os países menos desenvolvidos, ou ao contrário, existe alguma coisa é, nesse sentido? Na verdade, essa é uma proposta da doutora Ellen. Ela Sim. gostaria de estudar isso em termos de países mesmo, né? Uhum. Porque há vários países bilíngues e multilíngues. Na verdade, com os estudos, a gente vê que há muitos, meu. A gente pega, por exemplo, a Índia, né? Cada dialeto é um outro idioma. Na China nós temos vários idiomas. Então, às vezes a gente tem aquela ideia de que é inglês, espanhol, italiano, mas muitos países têm vários outros outros dialetos dentro e essas pessoas são bilíngues. Os estudos atualmente não são feitos em termos de países, são feitos com grupos comparando monolíngues e bilíngues. E, e realmente assim o que, que, que se percebe a pessoa ela tem uma neurodegeneração. O bilíngue tem uma neurodegeneração muito maior e hoje graças a Deus a gente tem os exames de imagem por isso que hoje isso está muito claro. Uhum. Tem uma neurodegeneração muito maior, mas nos testes clínicos não aparece porque o cérebro, o nosso cérebro é uma máquina maravilhosa. Uhum. Eu fiquei encantada com esses estudos. É, ele consegue traçar outros caminhos para chegar a, a continuar ativo, continuar fazendo. Então Se, os bloqueios ele encontra outro ele caminho para poder caminhos. chegar no objetivo final. Exatamente. É o que a gente chama de neuroplasticidade. Por isso até é importante. porque tem mais, até mais o bilíngue ele tem mais casos, mas ele consegue com a facilidade. Por que disso ele... Eu, é, o, inclusive, outro ponto é importante: por do bilinguismo? Na verdade, a pessoa bilíngue é como se ela fizesse um esforço. Como a gente trabalha os músculos, que também é muito importante, o exercício físico também já foi comprovado que é essencial para prevenir ou pelo menos postergar o início da demência. O esforço também é um esforço mental grande que o bilíngue faz ao longo de toda a sua vida. Por quê? Ele precisa escolher que idioma ele vai usar. Então, para isso, ele tem que analisar aonde ele está, com quem ele está. E qual é o registro? É um registro formal é um registro uhum. informal. É como se ele ficasse o tempo todo escolhendo qual vocabulário eu vou usar, qual é a palavra mais precisa que eu vou usar e como se ele deixar. Então o foco, o... a pessoa bilíngue tem um foco muito maior. Né, o período de atenção de uma pessoa bilíngue também é maior. Porque o cérebro está toda hora trabalhando isso. Agora eu vou, não digamos, desprezar, mas eu não vou usar este idioma, vou usar este, agora eu vou usar aquele. Então, isso é um exercício ao longo da vida. Uhum. E esse, isso vão, vai criando esses caminhos neuronais, por isso, quando um caminho está interrompido, o cérebro traça um outro caminho. Uma outra rota, digamos assim, para poder atingir o objetivo. Dentro desse aspecto, isso é uma outra, outra questão, obviamente, a gente ninguém sabe uh, quem vai ter, obviamente, a doença. Uh, só que a, a, fica muito, uh, pelo menos estudos acho que mostram isso, quem começa a estudar línguas na infância, na adolescência, tem uma facilidade maior do que quando você começa a estudar língua já numa terceira idade, por exemplo. Como lidar com isso daí também? Que é uma realidade sim, sim. também, não é isso? Tem é, essa, essa facilidade? é Hoje em dia, por exemplo, com as escolas bilíngues, né, eu digo isso pela experiência sim. prática na minha vida, inclusive, claro que a criança sim... porque o cérebro está muito novo, ele está receptivo a qualquer coisa. A criança aprende qualquer coisa com muito mais facilidade. Uhum. O, o cérebro está pronto para receber. Mas a gente aprende ao longo da nossa vida. Esse é o motivo sempre do meu estudo, de estudar as dificuldades de aprendizagem, o que faz com que para certas pessoas seja mais fácil e para outras não, para ensinar esse caminho para as pessoas. Então, mas a qualquer momento que a gente comece aprendendo é um exercício bárbaro... Inclusive é uma das coisas que a Organização Mundial de São Saúde recomenda é a questão do exercício físico é a socialização por isso durante a pandemia a preocupação tão grande com os idosos Sim. porque a socialização é muito importante no, no trabalho de prevenção a gente sempre fala só em prevenção quando é demência quando é Alzheimer e o bilinguismo, porque você aprende coisas novas? O importante é não só um idioma, mas você aprender coisas novas. A diferença de você aprender um idioma, segundo os estudos, é porque ele vai agir justamente nas áreas em que começa a degeneração, a neurodegeneração. Então, por isso, a importância do idioma em si. Mas é importante estar sempre aprendendo qualquer atividade. Nas minhas redes, de vez em quando eu ponho: Qual foi a última vez que você começou algo novo? Justamente para instigar as pessoas, a, senão a gente acaba ficando muito na zona de conforto. Uhum. O nosso cérebro, na verdade, ele procura essa zona de conforto porque o nosso cérebro dispende muita energia. 20% sim. da nossa energia o nosso cérebro consome. Então se ele puder ficar no modo economia, melhor. Sair sai da caixinha. Né? Exatamente, mas a gente precisa vencer isso. E aprender línguas é justamente isso. Ele exige muito esforço, sim. É um trabalho grande do cérebro, mas a qualquer momento você consegue sim aprender um idioma. E o que a gente fala hoje é, você não precisa falar como um native speaker. Você precisa ser capaz de se comunicar. Se você pensar que hoje nós estamos com uma perspectiva de até os 100 anos, então, se você, dizer, como você falou, ah, já tenho 35, 40, 50 anos, já é tarde para eu aprender um idioma. Então, mas você vai provavelmente viver mais 50 ainda. Uhum. Né? Sim, uma boa uma boa dica. Vamos agora lá para a redação, Humberto Chalub. Bom dia, Humberto. Sua pergunta, por favor. Realmente muito interessante. Eu gostaria de saber da professora é, é a questão de, do aprendizado de língua. É, é mais ou menos a gente pode entender como é, as recomendações sempre são dadas a respeito de fazer exercícios com a cabeça, né? Que é justamente o pessoal que faz palavra cruzada, que então, é, e isso é mais ou menos dentro desse, dessa tendência de exercitando a mente é, para que isso é, outras palavras não mais simples, ingênuas, assim, para que não enferruje aí o cérebro. É isso mesmo, adorei a expressão. É isso mesmo, para não enferrujar. Inclusive a gente chama até de emaranhados, os uhum. neurônios começam a meio que se soltar e começam a formar um, um emaranhado. Então as conexões já não ocorrem naturalmente, já não, aquele, aqueles caminhos começam a ficar fechados. Uhum. E é justamente isso. Então é o que a gente fala, né? fazer palavras cruzadas, fazer aqueles exercícios de matemática. Mas o importante é que isso esteja além da sua rotina. Então, como a gente fala de exercício físico. Se você sempre corre um quilômetro, então correr um quilômetro já faz parte da sua vida. Se você quer melhorar a sua performance, você vai ter que correr mais, você vai ter que aumentar. Então, é a mesma coisa. Então, às vezes a pessoa fala, nossa, olha, a minha mãe, ela é professora, ela sempre estuda, então, ela sempre estuda, ela sempre lê, ela precisa fazer algo diferente. Sair daquela. É justamente o aprender algo novo. Na verdade, é o que o bilinguismo acaba te proporcionando, porque quando você sabe uma outra língua estrangeira, você está sempre se deparando com algo novo, além de um leque de opções de aprendizado. Então, tudo isso é importante sim, a palavra cruzada, é aquele. Aquele de números, né? Que as pessoas fazem. Numer, Numerix, né? Isso. Isso do cu, Isso, esses isso aí. É? Essas coisas, isso tudo é muito importante, sim. Eu mesmo, uma época que eu comecei a fazer as palavras cruzadas de jornal, né? Uhum. Nossa, dela ter minha idade. Jornal impresso fazendo palavras cruzadas. E aí, o meu filho mesmo, na época, falou assim, eu falei assim... Nossa, é tão fácil, porque eu fazia muito rápido aquilo. Eles então, então, pra você isso não é um exercício. Exatamente. Pra mim, as palavras cruzadas não são um exercício. Por isso que eu estudo tanto. <laughs> vou fazer curso, fazer outras coisas diferentes. Então, é importante, assim... Faça algo diferente. Por isso que o idioma é bom. Você já sabe inglês? Então, vai estudar espanhol. Vai estudar italiano. Faça algo diferente. É exatamente isso. É exercício para o cérebro não. Até a gente fala em zinabrar, né? Para o cérebro não, não pegar ferrugem. E não tem idade para isso, né? Que fica muito claro que é importante. Você você pode ter qualquer idade de voltar a estudar, voltar a, a sair da caixinha, né? Isso que é, que é a expressão certa, né, para você eh, sair daquela, daquela facilidade do modismo, alguma coisa que já está no teu tradicional e ir além disso daí, que é claro é um grande desafio nesse sentido. Existe diferença de gênero, homem, e mulher, existe alguma diferença? Mulher geralmente é mais ativa nessas mudanças, ou os homens hoje ainda são mais acomodados? Existe alguma diferença? Você nesse sabe sentido? que nesse meu trabalho eu me surpreendi muito, justamente com isso. Hum. Então, eu comecei analisando e fiz um trabalho comparativo ao longo do mundo, né? O que, que o mundo vem estudando e falando a respeito disso. E comecei, Então, sempre é separado, as pesquisas são separadas: monolíngues, como eu falei, bilíngues, homens e mulheres. E, lógico, a idade é sempre a idade é acima dos 60 e vão avaliando para os exames de imagens. E o que, que se observou? Que, na maioria dos casos, as mulheres demenciam mais. Isso inclusive a Organização Mundial uhum. de Saúde também tem esses dados, né? que há mais mulheres com demência ou Alzheimer do que homens. E começou-se a estudar, então o que, que levaria a isso? Os estudos até o presente momento, o que eles indicam é que, um, a maioria das mulheres, elas se dedicam mais às tarefas rotineiras. Até hoje a mulher ainda tem o um papel de cuidadora. Não só cuida da família, cuida do lar, então ela sempre tem uma, ela não, não, não se joga tanto para o mundo, não tenta uhum. tantas coisas novas. A função dela é a cuidadora, inclusive cuidar da pessoa que está demenciada. E a gente sabe hoje em dia tem um olhar especial para o cuidador porque a gente sabe o quanto isso realmente afeta <laughs> o cuidador também. Então, a ah, esse lado da mulher, será que é porque as mulheres são mais cuidadoras? Também há é um outro estudo indicando que também é a questão do, da intelectualidade. Por muito tempo, e ainda há muitos países, eu li muitos, muitos estudos também que foram feitos na China, na Índia, a mulher não tem essa possibilidade de estudar mais, de sim. fazer coisas novas, de fazer coisas diferentes. Ela é treinada para fazer aquilo e aquilo é, ela faz a vida toda. Cuidar da casa, cuidar dos filhos, né, aquela rotina, né, isso, isso tem impacto. Estou falando em âmbito mundial, é claro. Sim, em âmbito que mundial, legal, mas... sim. Tem que respeitar sim, as culturas também sim, de cada país. Sim, né? sim, exatamente. Então, a grande questão é que o papel da mulher mudou. As mulheres hoje estão diferentes, né? É um papel que vem vindo e vem se desenvolvendo. As mulheres hoje estão estudando, as mulheres hoje estão trabalhando. As mulheres têm um outro papel na sociedade. Então, a, a pergunta é, isto impactará o resultado das mulheres com demência no futuro? então é um estudo que ainda ainda está assim, todos estão curiosos digamos assim para saber se haverá esta diferença é um novo desafio aí né Sim. até porque a gente pensar que essa mudança uh, especialmente no Brasil pegar o caso do Brasil Sim. né mas a gente sabe que ainda existe muito uh, patriarcal ainda em muitas regiões do país Sim. é claro que mudou muita coisa mas ainda existe no mundo todo uh, na Índia que, né, na China que ainda existe ah, muita repressão em relação às mulheres. Né? Então, é uma curiosidade aí que, obviamente, associado com o aumento natural da faixa etária, né? então Sim. isso daí é um ponto de interrogação nesse sentido. Nos seus estudos, só identificou mais alguma coisa que chame muita atenção aí? Que, Olha, algo que, que, que me que chamou que... muita atenção também é um estudo chinês, é porque na China, assim, ele, além de terem as línguas deles, que, entre eles, né, eles têm também o inglês. Então, por exemplo, foi feito um estudo com vários executivos aposentados chineses que eram fluentes em inglês então foi o mesmo caso monolíngues bilíngues naquela faixa etária então todos já aposentados o que observaram através dos exames de imagens ah, os que se aposentaram e pararam totalmente de usar a segunda língua que é o inglês porque eles ficaram em casa usavam Sim. só a língua da região deles esses os exames deles em termos de neurodegeneração no cérebro estavam exatamente iguais aos dos monolíngues Apesar de deles terem feito esse exercício mental a vida inteira, eram homens de negócio, lidaram com o inglês a vida inteira, eles pararam por 5, 10 anos. Regredir. Regredir. Então, na verdade, como eles pararam de usar, o cérebro entrou na zona de conforto. Então, os exames deles eram iguais aos monolíngues. Diferentemente daqueles que se aposentaram, mas continuaram. Como a gente diz, né? Eu, como professora de idioma, sempre falo: tem que ver o filme, tem que falar com alguém, tem que ler em língua estrangeira, você tem que manter essa sua habilidade, que, como você mesmo falou, a gente às vezes demora tanto para conquistar, a gente não pode abandoná-la. Esses que continuaram, eles apresentaram justamente o que eles chamam de, de um delay, né? de um retardo no aparecimento dos sintomas. Então, embora a imagem cerebral fosse até, digamos assim, pior, mais devastadora no bilíngue, ele conseguia aparentemente levar uma vida normal por mais tempo. Muito interessante, né, Chalubi? É, são esses estudos aí que mostram aí questão de gênero, questão também do uso, né? É que nem andar de bicicleta, né? Andar é de bicicleta não dá para esquecer nesse sentido, mas obviamente tem muita curiosidade aí, Chalubi. Pergunta para nossa convidada. Não, é muito importante que os estudos avancem nessa área, né, Fernando? Eu acho que é, se conhecia pouco dessa, dessa doença, né? E hoje já se tem mais informações. Eu gostaria de saber da professora é, Ana é, a respeito de se essa doença, é, na verdade, ela, ela vem é, de forma hereditária e ela tem, assim, uma, uma, alguém que já teve na família a probabilidade de ter. Pode ser maior, é, onde se origina realmente é, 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 essa questão, esse perfil de pessoas que é mais é, é apto a adquirir esse tipo de doença? Então há vários estudos, acredita-se que há uma questão genética, sim. Uhum. A gente existe essa, existem vários estudos mostrando que há uma questão assim de hereditariedade tem um peso, no tem um peso, mas o estilo de vida também tem um peso grande. Na verdade, o que se diz é o seguinte, assim, você, como de qualquer doença, na verdade a gente fala isso até em relação a câncer e outras doenças, uhum. você pode ter aquilo na sua genética, dependendo da sua vida, aquilo irá despertar ou não. Uhum. Por isso algumas pessoas despertam mais cedo, Desperto, eu digo o problema, Sim. né? Mais cedo ou mais tarde. Então existe um componente ético né? por isso que a gente tem que se cuidar. Por isso que a gente tem esse mês mundial de conscientização para pensar porque nós precisamos nos cuidar todos os dias. Então, o exercício físico, isso já está super comprovado que realmente faz uma diferença entre a pessoa que é, a gente em inglês chama de couch potato, aquela pessoa que fica no sofá o tempo todo, a Homem, é, é, Isso exatamente faz toda a diferença. É então, exatamente. O exercício físico a socialização porque é a interação, você está usando a comunicação, você está falando, você está fazendo o teu cérebro pensar, isso é importantíssimo, a socialização é importantíssima, e a questão de estudar, na verdade, como eu sou professor de idiomas, trabalho com isso, eu voltei o meu estudo para essa parte de bilinguismo e várias outras pessoas no mundo também, mas a gente chama de reserva cognitiva, então o que, que é importante? É você estudar, é você estar sempre aprendendo, é você estar buscando algo novo, isso é que é o fundamental. Uhum. Também um dos aspectos talvez que seja ainda é muito cedo para a gente ter uma noção, a gente percebe muito nitidamente que uh, a COVID afetou aí obviamente uh, mil milhões de pessoas e uma das características é a perda de memória, ainda que seja uma memória que não se sabe uma memória aí, recente. Como já existe algum dado alguma coisa nesse sentido dentro dos seus estudos? Que pode indicar que quem teve Covid pode desencadear, que nem você falou aqui, é o sinalzinho, pode? Ou ainda não dá para fazer qualquer tipo de relação sobre esse tema, principalmente? É um tema muito novo, há muitos estudos sendo feitos a respeito disso, inclusive em termos até bem da minha área, que é de déficit de atenção, né? eu, estudo, eu sou psicopedagoga, estudo essa parte de, de dificuldades de aprendizagem, há vários <laughs> estudos, inclusive, afirmando que a Covid ela afetou as pessoas que já tinham um transtorno de déficit de atenção ou a pessoa que tinha um grau muito pequeno isso aumentou o déficit de atenção e a mesma coisa também com a demência né então se assim, afeta algumas pessoas na verdade o que os estudos mostram que assim, a covid teve efeitos diferentes em cada pessoa Algumas pessoas, por exemplo, já tinham um ponto fraco que era o pulmão ou a bronquite, então elas passaram a ter mais é, eventos, né, de, de bronquite depois da COVID. Tudo isso ainda está em estudo. Sim. E a mesma coisa com o cérebro também. Então há os lapsos e memórias. Por isso, justamente essa questão de estudar. O que, é que os, os cientistas recomendam? Então, tá perdendo a memória? Começa a estudar. Começa a fazer exercício físico, porque isso ajuda muito o cérebro, oxigena muito, ajuda, né? Melhora os níveis né, dos, dos hormônios, das substâncias, e também o aprender algo novo, você fazer esse exercício. Na verdade, como você tem, por exemplo, um AVC também, um AVE, que a gente diz, né? Quando você O bilinguismo também ajuda, pessoas bilíngues se recuperam melhor justamente por ser um cérebro com mais exercício, um cérebro mais fortalecido, digamos assim. Então a mesma coisa. Você, a Covid pode ter afetado, está sendo estudado, mas o que que você pode fazer que é o que importa para a gente? já afetou. O que que eu posso fazer? Exercícios para o cérebro. Muito bem, muito interessante esse tema que a gente está abordando aqui no Jornal Enfoque, manhã de notícias nesse mês de setembro, que é o mês também para discussão sobre as doenças. E sobre a doença Alzheimer, que é preocupante e atinge 50 milhões de pessoas. Ana, a gente vai para um rápido intervalo comercial e voltamos logo mais aqui no Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Estamos apresentando o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos, vem evoluindo a cada dia buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo, Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Mirada Festival Ibero-Americano de Artes Cênicas 36 espetáculos de 13 países Atividades formativas e encontro de artistas e programadores no Sesc Santos e em outros 14 pontos da cidade de 9 a 18 de setembro a cena contemporânea de teatro e dança de volta aos palcos. Saiba mais em sescsp.org.br barra Mirada Realização Sesc Rádio, TV, Internet e Jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do Boc News. Acompanhe nossas notícias pelo site BocNews.com ou pela TV no youtube.com.br tv e ainda na versão digital ou impressa do BocNews, além do rádio, onde você pode acessar pelo site BocNews.com ou baixar o aplicativo da Rádio BocNews pelo Google Play Store. Boc News, informação com credibilidade em todas as plataformas. Com mais de 25 anos de tradição, o grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Voltamos a apresentar Jornal Enfoque Manhã de notícias. Olá, estamos de volta no segundo bloco do Jornal Infoque, em Foque, manhã de notícias. Nessa segunda-feira, estamos trazendo uma especialista em neurolinguística também e especialista em bilinguismo, Ana Maria dos Santos da Silva, certo? E aí você, antes de a gente voltar para esse tema interessante da redação, o colega jornalista Humberto Chalubi, nós vamos ouvir agora como vai ficar a previsão do tempo. É, o tempo parece que vai melhorar um pouco. É isso, Celso Vernizzi, seja bem-vindo. E agora, Celso Vernizzi. O aumento tempo. Olá, amiga! Olá, amigo! Uma ótima semana para todos. Tempo instável ainda, hein? Frente fria já passou, mas tem efeito residual no Oceano Atlântico, que é trazido para o continente. Além disso, áreas de instabilidade se formam entre parte do sudeste, parte de São Paulo e o sul do país. Muita chuva no sul. Em São Paulo, chuva no litoral a qualquer momento, tem períodos de melhoria, mas com muita umidade e também mar agitado, ventos fortes de vez em quando sobem a serra e provocam chuva também na Grande São Paulo. Essa chuva também acontece da metade do estado para a divisa do Paraná. Já no norte é tempo seco e temperaturas acima dos 30 graus. Na capital 23. No litoral 20 a 22 e parte do interior do estado, ainda com temperaturas um pouco menos elevadas durante o dia. Um abraço a todos. Muito obrigado, Celso Verniz, sempre com previsões precisas. Aí, ele que é filho do saudoso Narciso Verniz, aí que você também né, deve ter lembrado. Né, e aí ele acerta tudo. Realmente o Celso é, é batata. Voltando aqui ao nosso tema, a gente estava até conversando. Hum, enfim me aposentei o que fazer Eu acho que é a dúvida que muita gente tem hoje você mesmo falou com o aumento do tempo de vida né hoje hoje as mulheres 62 anos e forma geral né? e os homens 65 anos professores cinco anos a menos mas mesmo assim ainda tem um potencial enorme uma faixa etária ainda muito ativa aposentei o que fazer aí que é o grande desafio né? Dentro Sim. desse contexto né? eu tava até, Outro dia eu estava assistindo um, um podcast até sobre educação financeira uhum. E a preocupação era justamente isso Preparar-se para a aposentadoria Então eu acrescento que realmente A gente tem que ter essa preparação financeira Para a aposentadoria Mas a gente não pode ou não deveria ter essa ideia De que ah, eu vou me aposentar, não vou fazer mais nada sou, Vou ficar no sofá o tempo todo porque isso para o nosso cérebro é muito ruim, aliás, para o nosso corpo como um todo. Uhum. Por isso que a gente sempre fala dos exercícios físicos que são importantes. É ótimo ficar no sofá, é claro que a gente não vai levar essa vida corrida, porque a gente <laughs> também leva uma vida insana. insana, vamos combinar que ninguém merece chegar aos 100 anos nessa vida insana. Mas assim, diminuir o ritmo, mas já planejar na minha aposentadoria, eu vou fazer exatamente o que? Então, às vezes, é o que eu falei, às vezes é aquela língua que eu sempre quis estudar, ou até, ah, eu já sei bem inglês, eu já sei bem francês, eu vou estudar uma outra língua, por que não? Como eu falei, é um grande exercício, né, para nós. As, aqui em Santos a gente tem um trabalho maravilhoso, né? A gente tem, as nossas universidades aqui todas têm um programa para terceira idade. Qual é a ideia desse, desse programa, né? Não é uma faculdade para terceira idade. Sim. É onde você socializa, e você vai encontrar outras pessoas da mesma idade. É onde você vai discutir assuntos diversos, né? A Unifesp, por exemplo, tem um curso muito interessante, né, para as pessoas também. E as outras universidades de Santos também. Que justamente discutem outros assuntos, eles discutem gastronomia, eles discutem astrologia, eles discutem Covid, discutem as, os novos, as novas descobertas em ciências, e isso é muito importante, porque você, é como eu falei, é o convívio com outras pessoas, é o sair de casa. E é um novo aprendizado. Há um estudo muito interessante que foi feito na França com pessoas mais velhas, também assim, acima dos 65, e eles incluíram nesse grupo de, de pessoas ensino de tecnologia e ensino de uma língua estrangeira. No caso, era inglês, porque eles são franceses. E eu, esse foi um pequeno estudo feito com um grupo restrito ainda, mas a, a, a conclusão deles é que deveria ser deveriam ser feitos mais estudos nessa área. E que realmente as pessoas é como se elas ganhassem um sopro de vida. Você, eles perceberam claramente ao longo do estudo que as pessoas estavam mais conversavam mais, estavam mais dinâmicas. E os exames de imagem mostravam, pelo menos, que eles, eles se mantinham. O que já é uma grande coisa quando a gente fala de demência, de Sim. Alzheimer hoje em dia. Então, o importante é realmente isso: manter-se ativo fisicamente e também em termos de pensamentos. Muito bem, muito bem, importante é aí que sempre fica aquela questão, né? Eu aposentei, vou... tudo bem, no início a pessoa quer é mesmo né, divide... diminuir o ritmo nesse sentido, Sim. mas não dá para parar totalmente aí, porque Sim. a gente sabe que hoje os estudos mostram muito bem as, os problemas que podem ser decorrentes, não só o Alzheimer, mas outras doenças também, Sim. decorrentes também desse tipo de situação. Da redação, Humberto Chalubi, mais perguntas? Não. Eu tenho uma curiosidade, é até quando identificar realmente que a pessoa começa a ter os sintomas do Alzheimer? Eu penso que é comum, todos nós, de alguma forma, até aquele dia que a gente esquece a chave. Olha, eu deixei a chave aqui, mas eu agora não me lembro onde eu deixei. É, eu acho que todos nós, de vez em quando, temos lápis. Às vezes, até acho que provavelmente gerado por estresse dia a dia. Como diferenciar que uma pessoa realmente começa a sentir esses sintomas? e que ela começa a é, se preocupar em ter que verificar realmente e ir no médico especialista ou algo parecido. É interessante porque você tem razão, né? Realmente o estresse leva a isso. E a gente, na nossa vida corrida, é normal a gente esquecer alguma coisa. Então, isso, às vezes as pessoas até né, é, falam assim para mim, ''Ai, Ana, olha, eu acho que eu estou ficando, porque eu esqueci isso, que eu esqueci aquilo.'' Eu falei ''Não, calma, gente, não é assim uhum. também, né?'' Então, é normal a gente até, às vezes, até esquecer momentaneamente. Agora um exercício interessante é que assim a gente precisa é, fazer um exercício para evocar algo. Então às vezes eu não lembro, como é o nome daquele ator mesmo, aquele ator. Nossa, eu era tão bom em nome de atores. Não corre no celular e pega a resposta, que é o que a gente faz. Vai lá no Google, ah, é o fulano de tal. Você nem deu tempo do seu cérebro trabalhar a memória. Então, isso também é importante, né? Você uhum. dá um tempo para você, para você lembrar daquilo. Tanto que daí é um tempo que você vai lembrar, né? Ah, eu fui viajar para tal lugar, como era o nome daquele hotel, não lembro. Não. Daí é um tempo, você deu um tempo, você vai lembrar daquilo. Então, isso é natural. A gente, às vezes, leva um tempo maior para evocar na nossa memória aquele dado que a gente queria. Isso é normal, sem problema algum. Agora, o que é assustador, e para mim, quando eu comecei isso, não foi assustador, é que eles diziam que, na verdade, quando os primeiros sintomas de Alzheimer ou de demência aparecem, eles já estavam se desenvolvendo há duas décadas. Então, é aquilo foi um coisinho um de formiguinha que foi trabalhando até que chegou assim num ponto em que você realmente percebeu. Então, na verdade, o, quando as pessoas realmente vão para um exame clínico, e o primeiro exame clínico já, já demonstra bem. Quando a pessoa vai para um de... é porque ela já não consegue mais fazer as coisas diárias. É aí que a família percebe. Até porque a gente não quer enxergar isso no, no nosso uhum. querido pai, na nossa mãe, na nossa tia querida. Então a gente procura. Não, não, tá um pouquinho esquecidinho. Não, mas não é nada. Mas, assim, até que chega num ponto que começa a, a atrapalhar é porque... a vida diária. Uhum. Começa a se confundir demais. O uh, meu pai, por exemplo, assim, ele pagava as contas duas vezes. Aí eu falei, mas pai, estava no, no débito automático. Ah, o banco está me enganando, ele me rouba dinheiro duas vezes. É e ele, ele pegava a conta que estava paga e ia lá e pagava de novo. Então ali foi o primeiro sinal. Ele já não estava mais conseguindo coordenar a própria vida. Então, isso então é importante nesses sinais, assim, a gente tem que ver assim, a idade, é claro que há pessoas, exceções, que até começam muito mais cedo mas normalmente assim essa idade mais a partir dos 65 anos mais para frente e de olho assim as atividades do dia a dia conseguem ainda gerir as coisas do dia a dia uhum. senão porque ainda hoje em dia há muito medicamento que consegue dar uma segurada boa ainda entendeu então isso é importante a gente correr a gente tentar não tampar o sol com a peneira não um espaço maior aí para a pessoa ter uma qualidade de vida sim porque acaba sendo de certa forma uma dependência e a situação só vai realmente piorando aí nesse sentido. Sim. Quando você até, você até falou, muito claramente, você teve algum problema também na sua família em relação a isso daí, né? Sim. Isso também a levou a estudar sobre esse assunto. Isso foi importante aí para você ter uma outra visão, um outro conhecimento. E pelo que você fala, às vezes 10, 20 anos, é sinal que a pessoa ainda estava na plena produção, né? Porque Sim. às vezes aparece com 75, então Sim. ela tinha, vai, 55 anos e assim. Sim. Isso também é muito comum. Né? Ela só quando está com muita idade. É. Uh, mas não, às vezes pode ser quando você está ali. É, não, faixa é, tá, ela, ela é uma doença silenciosa, né? Exatamente. Na verdade, o cérebro para de. de... De, certas coisas param de funcionar totalmente come, uhum. é, começa a surgir como a gente fala esses emaranhados no cérebro lentamente que ele vai tomando conta de mais uma região mais uma região mais uma região ah, até que, é, na verdade assim eu tive com o meu pai que já é falecido na época eu não tinha o conhecimento que eu tenho hoje uhum. mas a impressão que eu tinha e hoje com meus estudos eu vejo que eu não estava assim tão errado o que eu sentia era que assim era como se o nosso cérebro tivesse várias luzes acesas e as, os, as lâmpadas fossem se apagando, mas o problema não, não bastava eu trocar a lâmpada, o problema estava no circuito, que é realmente a circuitaria, né? Uhum. Então, assim, hoje, essa daqui, então, ele já não consegue mais fazer isso, ele já não consegue mais fazer aquilo, e eu sentia realmente, é assim, essa sensação que a gente tem mesmo vai apagando lentamente, mas os estudos dizem algo que a gente nessa questão de postergar ao máximo. Por que que é importante se postergar? Quer dizer, você falar ah, problemas não é bom a gente postergar, é bom a gente resolver logo. Demência Alzheimer é bom a gente postergar, porque os estudos falam uma coisa que no momento me chocou, mas depois eu pensei nossa é verdade. Quanto mais você postergar melhor a pessoa pode vir a falecer de outro problema que Exatamente. nem era esse. Exatamente. E na hora eu fiquei Com a assim. A qualidade de vida né, exatamente então você conseguiu postergar isso né e outros problemas vão surgir realmente mas a pessoa com uma qualidade de vida boa né uhum. exatamente que até por exemplo quando a medida que a pessoa vai aumentando a idade o risco de câncer por exemplo vai aumentando também a probabilidade vai aumentando é que nem nós somos o um motor né? ele vai ficando obviamente à medida que você avança alguns conseguem viver muito tempo a rainha elizabeth o é, um grande exemplo, até aliás Sim. você você postou recentemente inclusive nas redes sociais Sim. aí o caso da rainha Elizabeth em termos de, de, dessa longevidade, o fato dela fazer ter essa responsabilidade, o que, que isso Sim. também contribuiu para ela ter essa aí Vem ver? Mais quase, quase, 100 quase 100 anos. anos né? exatamente. É uma... E bem lúcida. E bem, né? e bem lúcida. E Como dá... chegar nisso daí? Isso, exatamente. Eu costumo até dizer, e agora você vai dizer assim: Ah, porque você é professora de inglês? <laughs> Estudar inglês é importante, por quê que eu coloco assim? Em inglês, eu digo qualquer língua, porque ele te proporciona uma vida melhor. Por quê? Você, além do, do exercício cerebral, você provavelmente vai conseguir uma colocação melhor no mercado de trabalho. Você provavelmente vai ganhar melhor. E isso vai fazer com que você tenha melhores condições de vida. Isso você vai. Vai fazer mais exercício, você vai se relacionar com mais, com mais pessoas, então isso te proporciona uma vida diferente, é o que a gente falou das mulheres, que em, em certas culturas elas ficam relegadas a ficar em casa, a cuidar dos índices, então elas não têm esse crescimento que é um intelectual que é importante, e a rainha é exatamente exemplo disso, um, que ela era uma pessoa sempre aberta a aprender o novo, ela poderia gostar ou não gostar, mas ela ia estudar saber como é que estava funcionando, imagina a noção política que ela tem tinha do mundo inteiro. Sim. Ela sabia exatamente o que está. Lógico que tem toda uma assessoria, mas assim, não era aquela pessoa que deixava de lado. Era aquela pessoa que queria realmente saber como é que é, como é que funciona. Tinha essa preocupação em lidar bem com todo mundo, em se relacionar com as pessoas. Podia ter se isolado. Não. Ela até o final, ela estava uhum. sempre em contato, sempre aprendendo. E até um pouco antes Ela mandou mensagem, inclusive. Né? Para o Brasil, de setembro, exatamente. O deu posse à primeira-ministra. Então você vê, é a questão de você estar sempre ativa. É, esse é um caso, um caso muito interessante da Rainha Elizabeth que nos deixou na semana passada. Humberto Chalub, mais perguntas? Assim, a, a professora no início do programa, ela comentou a questão da participação da família. Né? Eu acho que quem teve assim é, esse, essa questão na família sabe é, o quanto é difícil às vezes. Pra, a família poder estar administrando essa questão. A respeito dos profissionais que atuam nessa área, é, existem também essa questões dos cuidadores, a, a senhora considera que é, as pessoas já têm um quadro profissional adequado para atender esse tipo de, de situação? Ou ainda a carência de formação de profissionais específicos para lidar com esse tipo de doença? É, a gente tem, inclusive, cursos de gerontologia, cursos de graduação e de pós-graduação, inclusive na área, mas ainda temos poucos profissionais perante a demanda que nós temos. Até geriatras, né? Já Sim. Tem um muito... na rede impressionante. Exatamente. E assim, a, a população está crescendo muito. A longevidade, né? Está cada vez. A gente vê isso. Não precisa nem mais falar de estatística, porque a gente vê o quanto as pessoas estão mais longevas. E nós não temos realmente profissionais para isso. Então as pessoas. Eu mesma, como eu comentei, né? Sou uma pessoa que sou uma pessoa estudada, com conhecimento, mas eu não tinha noção do que era o Alzheimer até o meu, noção assim, né? Sim. Mais Robusta, digamos, até o meu pai passar por isso, e principalmente depois de eu estudar isso. Então a gente vê que as pessoas não sabem lidar. Eu vejo muitas é, pessoas que começam falando: meu pai, acho que está começando a minha mãe. E às vezes a gente também se nega a ver, né? Então, não, mas eu já expliquei que não é assim. E ele volta e ele retoma. E aí quando você sabe que isso é uma questão realmente biológica, física, é. e que não, não tem volta, o que você perdeu, você perdeu a ideia, inclusive, do medicamento atualmente que ele faz é tentar evitar que você perca mais, porque o que já passou passou, né? O que já esqueceu esqueceu. Mas eu, creio, eu, eu, eu tenho várias amigas da área de, de gerontologia e, a, e sim, a falta no mercado ainda sim. Aqui, especificamente na Baixada Santista em Santos, tem características aí muito peculiares em razão do número elevado de idosos, né? A gente tem uma proporção aí basicamente três vezes mais. Na faixa etária acima de 60 anos, em relação aos jovens. Sim. Então, a nossa pirâmide etária, assim, ela já não é pirâmide faz muito tempo. Como avalia aí avalia esse trabalho? O que, que existe aqui em Santos, especificamente, para a terceira idade? Já tínhamos muito tempo. Ações, por exemplo, o vovô, vovô Sabe Tudo, que é uma ação Sim. de interação, né? e outros processos. Só acha que Santos é um, é um lugar realmente que atende às necessidades para a terceira idade? Ou ainda acho que muito precisa ser feito nesse sentido para essa faixa etária? É, a ser feito, a gente sempre tem muito o que fazer, uhum. né? Mas Santos, realmente. E Santos, eu percebo que eu tenho algumas vizinhas que vieram, mudaram de São Paulo para cá, que falavam isso. O sonho de consumo era se aposentar e mudar para Santos. Uhum. Muito, por isso até que a gente tem não só nós os nativos, mas as pessoas que realmente fizeram como escolha vir morar em Santos, porque Santos é uma cidade plana. Santos é uma cidade que você pode fazer que eu reforço tanto o exercício físico, a atividade física. É uma cidade que você vai caminhar na praia, você tem as atividades. O próprio poder público oferece muitas atividades, né? Uhum. Táixiúbas e se tem na região deles. <laughs> e é, é uma preocupação realmente. Sim. Porque às vezes você chega lá naquele grupo de pessoas, naquele bairro, e fala, olha gente, vocês podem fazer tal coisa, tem a Vila Criativa aqui, tem isso, tem aquilo, e tem realmente. Sim. Mas é como você falou, a pirâmide está invertida, então às vezes você vai oferecer um serviço que na verdade a não tem como, é a, a demanda é, é maior. De né? Então realmente a demanda é realmente muito grande. Então, é claro que, assim, um mundo perfeito seria se houvesse para todos. Pelo que eu sinto, assim, não há para todos ainda. Uhum. Mas há muito. A, a, nossa, a prefeitura faz muito pelo idoso. Tem um trabalho muito bom, tanto de longevidade quanto de preocupação com o idoso. Exatamente. Só para ter uma ideia, a faixa sim, sim. etária já acima de 60 anos em Santos, já está beirando aí 22%, 23%. Santos é o retrato que vem pela frente do Brasil mesmo. Né? Santos tem essa peculiaridade, não só Santos Praia Grande também, as, as, as cidades do litoral sul, porque é, é aquele sonho de muita gente que vem, né se aposenta, vou, vou morar na praia. Né? Sim. É sonho de muita gente e a gente tem, isso é muito nítido aí. E aí faltam realmente políticas públicas, especialmente na área da saúde, mais profissionais para atender essa demanda crescente aí, que realmente é uma demanda que preocupa bastante nesse sentido. A gente vai para o último intervalo, o rápido intervalo comercial, para o último bloco do Jornal em Foque Manhã de Notícias. Estamos apresentando o Jornal Enfoque Manhã de Notícias. O maior e mais completo hospital da região. A Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos cada dia mais completa. Mirada Festival Ibero-Americano de Artes Cênicas. 36 espetáculos de 13 países. Atividades formativas e encontro de artistas e programadores no Sesc Santos e em outros 14 pontos da cidade, de 9 a 18 de setembro. A cena contemporânea de teatro e dança de volta aos palcos. Saiba mais em sescsp.org.br realização Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque e Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Rádio, TV, Internet Jornal. O Grupo Enfoque e Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do BocNews. Acompanhe nossas notícias pelo site boke-news.com ou pela TV no youtube.com barra TV e ainda na versão digital ou impressa do Boc News. além do rádio, onde você pode acessar pelo site Bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio Boc News pelo Google Play Store. Boc News, informação com credibilidade em todas as plataformas. Voltamos a apresentar Jornal em Foque Manhã de Notícias. Olá, estamos de volta no último bloco do Jornal em Foque Manhã de Notícias, trazendo a especialista na área bilíngue e também especialista em neurociências, especialmente essa relação neurociência-Alzheimer. Com o bilinguismo, Ana Maria Santos da Silva, que é até o Paulo Eduardo Costa, presidente do Instituto Histórico e Geográfico de São Vicente, mandando um abraço aí para você, que sempre precisa e ponderada aí nas suas explanações. Muito obrigado, Paulo, pela sua participação. Queria ouvir agora o colega jornalista Humberto Xalubi, lá da redação, Humberto. Eu queria voltar um pouco à questão das medicações. É, tem sido anunciado é, novos medicamentos para essa área, inclusive com a utilização até de princípios ativos, como é o caso aí da cannabis, recentemente foi citada essa questão. É, como é que a professora vê isso? Ela acredita que é, a evolução desses medicamentos vão realmente é, poder prolongar, vamos dizer assim, a, a vida útil do nosso cérebro? Bom, eu sou uma pessoa otimista por natureza. <laughs> Aliás, é um dos pontos que também ajuda bastante, é esse otimismo, né? A depressão também leva a perda de memória, também leva a... Isso tudo. Então, eu sou uma pessoa otimista. Eu acredito realmente que a gente vai conseguir encontrar é, meios de. Atualmente já se consegue dar uma segurada, né? Para a neurodegeneração não ocorrer tão rapidamente. Mas eu acredito que sim, As, são vários estudos sendo feitos, a, a toda hora a mídia está. Falando, porque a mídia está realmente procurando, todos nós estamos ansiosos por uma resposta assim, um grande final, mas não é algo para já. Não é algo, eu, eu acredito que não é algo nem para mim ainda. Uhum. Porque assim, você um medicamento, ele não é lançado assim no mercado. Sim. Você tem que fazer vários estudos, como eu, até eu falei dos estudos de bilinguismo. Isso não é pacífico ainda. Tem gente que diz que não, que não vai fazer diferença. E aí os grupos nos diversos países estão estudando muito isso também apresentando. Hoje nós temos exames de imagens, né, que comprovam melhor. Mas a mesma coisa. Então, um fármaco, para ele ser liberado no mercado, ele tem todo um trabalho. Excesso. Então você Tentou naquele grupo de pessoas, você vai tentar com outro, você começa tentando por animais, você começa estudando só com as células. Então, assim, é, temos ainda um longo caminho. Até ele ser liberado, né? até que a gente possa realmente sentir efeitos, ainda é um longo caminho. Mas eu sou esperançosa, eu acredito que a gente vai chegar lá. Sem dúvida. Até dentro, mudando um pouquinho do assunto, uhum. mas dentro, dentro, obviamente, desse contexto, é. a gente percebe um crescimento significativo. A senhora, como educadora, também, obviamente, acompanha. De crianças autistas. Né? E, e, e às vezes ainda a sociedade não está acostumada com esse crescimento. Não só autistas, mas também com o TDAH, enfim, Sim. que é transtorno de déficit de atenção. é né? Que lá atrás, né, que não, não havia estudos, né? era aquele aluno que era tímido, né? ninguém isso. falava com ele. Tudo. E hoje está crescendo. Nos Estados Unidos isso está muito forte Sim. nesse sentido. E algumas crianças têm, no bilinguismo, ou seja, uma outra língua a criança fala muito bem sim né como se explica isso daí nesse é, sentido professor? sabe que na outra eu conversava isso com a minha filha que eu estava assistindo uma série de tv que é uma advogada extraordinária uhum. eu também sou advogada uhum. e gosto desta área de né? então para mim a, a série é perfeita e eu estava comentando isso com meus filhos que é, a, o, hoje em dia a gente tem uma visão melhor e na verdade existe uma questão de perfil cada pessoa é que na série por exemplo eles a colocam para fazer audiência né mas ela por exemplo seria o tipo de pessoa para ficar realmente fazer parte da equipe sim mas fazer a pesquisa da equipe porque ela tem uns insights que é bem o que acontece com o autista eles têm aqueles insights porque eles têm uma memória fantástica então hoje em dia o mercado de trabalho ele já consegue absorver esse profissional por exemplo, na área de Information Technology, né? de, de TI, as pessoas trabalham muito sozinhas. Sim. Um programador, ele tra... lógico que ele faz parte de uma equipe, mas ele tem aquela função específica que vai juntar com a do outro, com a do outro. Então, hoje você consegue, a empregabilidade, né a gente até fala que é de alta funcionabilidade, né? funcionalidade. Então, as pessoas conseguem realmente inserir-se no mercado de trabalho e ter uma vida. Eu até diria assim: por que, que a gente diz que é uma... o que é uma vida normal? Sim. Não é uma vida normal, que é trabalhar, ter família. Então, todos nós temos uma vida normal. É. Então, dentro desse contexto, como que é o fato de ter uma outra língua... A criança, às vezes, tem uma facilidade, os pais, às vezes, não sabem reconhecer isso, não sabem? Até porque a gente sabe que demora para sair laudo também, não é assim de noite para noite. Né? Enfim, essa é uma realidade. Como lidar com isso daí? Não sei se a senhora, como educadora, já tem recebido cada vez mais crianças sim. não só autistas mas também com TDAH como como lidar com isso, isso. daí? como vocês têm lidando com isso é, daí? A gente, não só no ambiente interno mas também sim, externo porque as, as crianças começam na escola por exemplo com um ano de idade uhum. então não tem laudo ainda né às vezes você já desconfia que possa haver alguma coisa agora toda língua ela é musical e a música ela permite tanto que mesmo em termos de Alzheimer de demência é a última coisa que você digamos assim esquece hum. Por isso, existe até toda uma terapia com música também porque aquelas músicas daquela época elas voltam e elas dão aquele brilho no olhar novamente então a música ela é muito forte no ser humano no cérebro do ser humano e então a língua ela é, é rítmica ela é musical, musicalizada então o autista por exemplo ele às vezes ele não consegue por exemplo aprender bem o inglês em compensação a musicalidade do espanhol ou, ou do italiano é muito presente para ele, então ele aprende, até porque o, o autista, por exemplo, tem uma memória muito boa, né? Ele tem dificuldade de relacionamento, é, eu, eu falo, outro dia até falei para um pai, ele pode ser um ótimo tradutor, e o pai olhou para mim e falou, nossa, eu nunca pensei, porque o pai está tão preocupado que ele não consegue se relacionar com as pessoas, então um tradutor também é um trabalho individualizado, uhum. solitário, uhum. porque na verdade a dificuldade do autista é o relacionamento. Então a... a uma língua ela tem essa parte de sonoridade, essa parte de música. E é essa parte que encanta e que leva o conhecimento à aprendizagem. Exatamente. Uma nova visão que sempre é uma preocupação dos pais. né tá, uh, Pelo menos estudos mostram que nos Estados Unidos, que aqui a gente ainda está engatinhando em relação a isso, Sim. já tem um caso para cada 42, se não me engano, 42, 43 crianças, uma é autista. Esses números, uh, até por uma N questões, eram Sim. muito maiores até décadas atrás, está crescendo. Dizem alguns que tem uma relação com a alimentação, enfim, não está muito claro ainda Sim. do que se trata aí nesse sentido, mas o que se percebe nitidamente, um aumento considerável de crianças que estão surgindo não só na rede particular, mas também na rede pública também. Humberto Chalub, a gente já está no final do programa, passa muito rápido, você sabe disso, mas assim mais uma pergunta para a nossa convidada. Não queria deixar espaço. para se pudesse deixar um contato para quem se aprofundar mais sobre o trabalho que está realizando nessa área, eu acho que tem muita gente que se interessaria em se aprofundar mais sobre esse assunto. Se ela pudesse deixar onde as pessoas podem ter acesso a esse conteúdo, seria legal. Eu, eu só queria salientar também que a tecnologia também é muito importante, até para a pessoa mais velha, né? uhum. justamente para continuar trabalhando o cérebro. Então, indo descobrir a tecnologia, alguns estudos já provam que também é um ponto que ajuda muito, se você não fica só rodando fotinha, né? Sim. Não é essa a ideia. Realmente de. Há vários programas que ajudam a trabalhar a mente, é muito interessante. É, hoje tem até escolas específicas para manter o cérebro manter ativo, Para manter Isso, isso. Inclusive né? o poder público providen proporciona também isso. Exatamente. tinha tipo até o VovoNauta, né? Que sim. Ela de Inobueno, na escola de Inopueno, ali sim. na Costa mas infelizmente eu não sei se isso mudou para outras outra localidades é. que era uma ideia interessante até como o projeto Vovô sabe tudo exatamente isso aí, que também, a gente né, precisa né, manter é, mesmo Vovô sabe tudo que é importante que essa troca aí nesse sentido. Isso. Se tiver algum dado, algum é, contato é, aí isso, que uhum. aí. Eu, acho que... É, eu tenho um blog chamado Considerações sobre Educação uhum. e eu costumo falar de educação e também falo desses assuntos, né? E a Unifesp é uma referência nisso, inclusive a área de neurociências deles é excelente, né? Posso falar com egressa de lá e conhecer. Unifesp Santos, Unifesp Santos é maravilhoso uhum. o trabalho que eles fazem nessa área de neurociências e também no trabalho de com a população e com a população idosa também, em geral. Isso faz um trabalho ímpar muito bom. Exatamente. Aí, a universidade pública sendo importante para a pesquisa, Sim. Né, que é fundamental aí nesse sentido. É, eles têm cursos é, de graduação mas também pós-graduação eles têm eu por exemplo fiz lá pós-graduação em neurociências deles que super recomendo é um curso excelente eles têm vários projetos de pesquisas está aqui na baixada né? muito bem localizado, fazem vários trabalhos de estudos com idosos com mulheres Vale a pena conhecer o trabalho deles. Muito legal. Bem, a gente vai terminando. Ana, Sim. muito obrigado pela sua participação, pela sua presença. A sua, é sempre informações relevantes que chamam a atenção uh, dos nossos internautas, até né, porque o perfil da Baixada Santista tem muito a ver com o tema uh, elencado nessa manhã de segunda-feira, aqui no Jornal em Foque, que trouxemos Ana Maria Santos da Silva, isso, é isso? É isso. <laughs> é, que participou, ela que é professora bilíngue, Está tá crescendo cada vez mais o estudo cada bilíngue Cada vez mais o estudo bilíngue está crescendo, sim. Né? Amo, As pessoas não é. preocupação. Isso. Tem novos grupos, né? até de fora, estão vindo para cá, inclusive. Sim, sim. Né? Enfim, é, que é, um, é uma área que é uma realidade, crescendo cada vez mais, especialista em neurociência aí pela Unifesp. A gente agradece muito pela sua participação, Ana. Seja bem-vinda e volte outras vezes também. Ah, oh, adorei estar aqui. Muito obrigada mesmo. <laughs> muito obrigado. A gente conclui agora o Jornal Enfoque Mãe de Notícias dessa segunda-feira. Um pouco a voz, um pouco rouca, mas a gente volta amanhã com novamente o Jornal Enfoque Mãe de Notícias. Provavelmente com o nosso colega jornalista Francisco La Scala, que estará de volta aqui apresentando o programa. Muito obrigado a todos. Tenham um bom dia e uma ótima semana também. Tchau, tchau. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos, vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Você conferiu Jornal Enfoque, Manhã de Notícias. Apoio Santa Casa de Santos cada dia mais completa.